Só que esse torneio do Chaves, eu já começo aqui a outra partida que eu já joguei uma. Teve alguns problemas técnicos pra entrar na primeira aqui no YouTube. Mas eu tô na segunda aqui de boas. Esse time, esses daqui, ó, são meu time, só que não tem essa skin, por isso que eu ainda tô com nadador. Esses dois que estão com essa skin, a skin nova. Esse daqui não. Esse daqui eu tenho a skin. Eu não teria equipado. E tem três também deles. Então, galera, já vai se inscrevendo, já vai deixando o like e se inscrevendo no canal. Ah, não, esse cara sobreviveu ainda. Não, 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 não. Esse cara vai me dar soco. Ia, né? Se eu ficasse no lugar dele, ele ia querer me dar soco. Certeza. O Bravinha, se levasse esse soco, mano, ele ia morrer com certeza. Ah, morri, galera. Morri, galera, daqui a pouco eu volto. Voltei, galera, agora vai ser laser. Vamos ver se dá pra nós ganhar. Ah, não, Block Dash de novo. Eu achava que ia ser laser. Então é laser, normal, pode ser qualquer hora. E também pode ser Block Dash qualquer hora, pode ser seguido. Eu não tenho essa skin, se eu tivesse eu equipava, mas não tenho. Não, mas se o cara quiser me matar, né, esses caras do meu time. Nossa. Eu só sei que esse cara é do outro time. Me joguei quase. Se eu acertasse esse soco. Agora é só vim pra cá assim. Ah, não. O cara salvou ele no soco, velho. Isso é muito raro. Não, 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 não. Porzinho. Sem querer, sem querer, sem querer, sem querer. Eu ia tentar acertar o turzinho. Não, turzinho. Turzinho é muito bom, velho. Tuzinho é muito bom. Por que eu volto, galera? Pera, galera. Esperem. Abri aqui essa coisa pra avisar. Se a gente perder, não é porque eu sou menor. É porque meu time, ele não faz nada. Eu tento matar todo mundo. Vocês estão vendo que eu tô tentando matar todo mundo. Aí, na hora que eu vou matar... Aí, quando eu tento matar, o meu próprio time tenta me matar. Entendeu, galera? Agora caiu o laser. Vamos ver se eu mato. Bora matar esse daqui, né? Raio ganho. Bora ver se a gente passa. A gente perdeu duas. Dá pra passar, né? Mano, não sei se eu vou passar aqui. Vou correr. Esses caras são muito bons. Esse daqui também vai... Também eu sou bom no soco. Que não é bom no time. Não, não. Não sei se você erra alguém. Ninguém. É mico. Ah, não, meu time morreu. Quase que meu time morreu. Não, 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 não. Eu vou morrer. Esse cara, esse raio. Quase que esse raio me matou. Eu tava vendo ele virando pra mim. Eu achei que ele ia me matar. Morri. Galera, né? Daqui a pouco eu volto. Voltei, galera. Aqui com esse videozinho do torneio do Chaves. Então, caiu o laser de novo. Vamos ver se a gente consegue amassar igual a gente fez na outra. Ah, não. Sou eles de novo. Não, sou não. Mano. Esse cara, eu já vou matar logo esse daqui, ó. Porque o nome dele é muito... É inaportiviado. Pra...
que eu vou nem olhar pra ele muito. Esse daqui vai me matar, ó. Tentou, mas não conseguiu. Esse Yang, esse daí que tá com o nome inapropriado. Que eu não sei nem como ele botou, que o jogo era pra proibir. Então, eu vou nem olhar muito pra ele, ó. Foi esse daqui, ó. Vou tentar matar ele. Matei, pronto. Agora não preciso nem olhar mais. Agora eu posso jogar normal. Vamos, time. Isso, time. Isso, time. Como que esse cara... Como o cara do meu time se recuperou, velho? Esse cara do meu time é muito bom. No laser, porque no block dash... Não é tão bom, não. Vai, vai, vai. Mata, mata, mata. Errei. Agora é só vim pra cá. Vai! Esse pinto morre não, é? God pinto. Ele tem que morrer rápido, eu vou ficar até longe. Ah, não, morri. Quem morreu fui eu, boy. Daqui a pouco eu volto, galera. Ganhamos. O cara quase amassou a gente, velho. Se ele amassasse... Mano, eu ia ficar tão irritado. Soco fofo. Olha. Mano, mas ele quase amassou meu time. Ele matou esse daqui, ó. Esse DTHLG. Ele matou ele. Ele deu um socão na cara dele. Aí ele se matou sem querer. Ele foi dar o dash, ele errou o dash e morreu. Eu espero que venha um mapa precioso chamado Block Dash. Então. Vocês já sabem, né? Olha. Eu vou cortar aqui o vídeo, mas daqui a pouco eu volto. Voltei, galera. Ele quase não encheu. Ele quase não encheu, mas encheu. Caiu o mapa. Block. Agora a fuga da regalinha contra os pintor e contra o falho 2.0, que é o nadador, que sou eu. A gente tem que matar esse daqui. Ele deve ser muito bom no soco. Não, ah não, velho. Meu próprio time quase me matou, porque eu vou recuperar aqui. Gente, depois eu vou fazer um short desse torneio, tá? Torneio do Chavix. Esse cara vai me matar ainda. Tá muito difícil, velho. Esse cara vai me matar aqui, ó. Quase. Se ele mirasse em mim, ele me matava. Um morreu do outro time. Agora se a gente matar esse daqui. O outro. Ele me salvou. Valeu, cara. Agora ele matou o outro do meu time. Ele matou do meu time. Quase que meu time morreu. Não escutem o que eu falo. Eles são muito bons no Block Dash. Meu time tá não é essas galinhas, não. As galinhas tiki-li-li-li-ro. Não me mata, time. Time também, né? Só tem eu, é? Não, meu time se recuperou. Agora eu pulo aqui. Ele bugou? Ganhamos. Daqui a pouco eu volto, galera. Voltei, galera. Vamos ver se a gente vai passar de fazer. Daqui a pouco eu volto, galera. Voltei. Ai, ai. Entrou todo mundo, tá, galera? Block dash de novo, duas vezes seguida. Ah, acho que é assim, duas vezes seguida. Ah, não faz sentido, porque veio... Porque tinha vindo um só de laser. Na primeira rodada veio só um laser, depois veio o block dash direto. Aí depois ficou assim. Não, não é pra me matar, não. Eu só tô... Nossa, cara, mano, o cara... Se meu amigo não tivesse dado um soco, acho que eu estaria dando um soco mais forte. Uma que morreu. Morreu, caramba! Por que o cara
fui por esse lado. Era muito mais fácil fazer, ir por esse lado. Fazendo school, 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 school. Não. Aí morreu. Quase, tá muito difícil essa daqui. Esse daqui vai me matar, já era. Que soco! Que soco o cara me deu, velho. Daqui a pouco eu volto, galera. Voltei, galera. Nosso time perdeu. Mas tem como a gente virar ainda. Ainda a gente tem mais 3 partidas. Essa daqui vai ser a segunda. Vai cair laser agora. Galera, se já é infinito, eu vou ter que cortar, tá? Galera, eu vou ter que cortar aqui rapidão. Além. Voltei, galera. Entremo muito. Eu espero que venha Black Dash de novo. Mas vai vir laser. É muito improvável. É, vai cair laser. Falei? Sempre cai laser depois de 3. Só tem outro diferente. Se eu tivesse skin, eu com certeza ia botar. Pode ser azul, mas não tenho. Ou a vermelha. A vermelha seria melhor, né? Mas o cara me deu um socão ali forte, velho. Que socão foi aquele? Não. Eu estou jogando na frente. Eu estou jogando normalzinho, assim, dar soco. Não, não. Agora vamos matar aqui. Eu caí com o youtuber. Ah, não, velho. Que droga. Daqui a pouco eu volto. Oi, galera. Eu acho que a gente vai perder. Acho que a gente não passa. Só se a gente ganhar as 2, né, que faltam. Nem a pau que daí vai ficar. Aposta quando vai ficar girando infinito. Daí girando infinito. Não vai cair nenhum mapa. Daqui a pouco eu volto, galera. Fala, galerinha. Eu acho que eu vou ficar assistindo. Eita, poxa, voltei. Ah, não, minha net. Os caras vão me matar, esses nojentos, velho. Esse daqui já vai querer dar soco forte. O meu time também quer me matar, meu próprio time. Daí também não dá, né, pra jogar assim. Se matou, né? Agora é só matar esse daqui. Ah, não. Quase que eu morri. O meu próprio time me dando bloco. Agora ele vai ficar fugindo. Vai ficar fugindo. Caramba. Ele vai morrer, isso sim. Mata. Ele vai morrer, não, é? Morreu, finalmente. Agora é só a matança do meu time próprio. Agora ele vai me matar aqui. Esse daqui. Consegui escapar? Eles querem me matar logo e depois eles vão. Acho que eles estão em cal. Ou estão na mesma casa, sei lá, mas estão. Porque primeiro estão querendo me matar, tá vendo? Tá vendo? Não estão se matando. Estão jogando normal. Eles só estão querendo me matar. Será que eu ganho, véi? 2v1. Ele vai me matar. Ele vai acertar o soco. Mas ele me protegeu, na verdade. Ele me ajudou. Bora zerar. Então, galera, essa é a última partida. Se a gente ganhar, a gente ganha. Mas se a gente perder, a gente perde. Tô rolando um torneio, tá? Não é a partida. Porque se for a partida, é muito provável, né? Que é impossível você perder. É impossível você perder e ganhar. Não faz sentido. Então, essa é a última partida. Se a gente perder, a gente perde o torneio. E se a gente ganhar, a gente ganha. É decisão. Meu time é bom no laser, mas vamos ver se o povo também é bom. Deve ter gente... Eu não sei se é bom. Entrou todos. Não era nem pra entrar. Ele daqui achava que esse daqui tava parado. Porque senão eu já ia dar um soco na cara dele. Sem sacanagem. Eles estão querendo jogar na bondade, boy. Vou matar esse daqui já, ó. Que tava na bondade. Eu não quero bondade, eu quero matança. Não do nosso time, tá? Do outro time. Ele vai me matar esse daqui. Falei o quê? Matar não, ele ia me dar o soco. Agora vamos tentar me dar soco também. Até que eles são bons, hein? Bons. Até que eles são bons. É bons ou é bons? Comente aí nos comentários. Eita. Agora só tem um do meu time. Não, 2 do meu time. E que so, comigo, né? E 1 do outro time. Dá pra ganhar. Se minha neta não travar e nem a dele, né? Não é pra me dar soco, cabeça. Se ele me der soco, eu vou ficar tão irritado.
Porque ao mesmo tempo que você me dá soco, ao mesmo tempo você pode perder. Não, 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 não. Não morre. Ah, não, velho. Agora tá comigo o jogo. Ah, não, velho. Meu boneco não pulou. Daqui a pouco eu volto, galera. Galera, eu passei aqui pra avisar que daqui a pouco eu volto se eu ganhar o torneio. Se eu não ganhar, eu vou dizer despedida e acabou, tá? Tchau. Daqui a pouco. Então, galera, esse foi o vídeo. Eu sei que tem 21 minutos ainda, mas a gente tá aumentando. Então, esse foi o vídeo de hoje. Se tiver notícias, eu abro outro vídeo agora, tipo, quando eu acabar aqui, eu abro outro vídeo, uma notícia, entenderam? Se eu passei ou não. Se eu passar, eu faço outro vídeo aqui. E se não, acabou. Não com não, né? Mas, tipo, senão eu não vou jogar. Eu vou tentar outro vídeo, eu vou tentar jogar outro torneio pegando W. Tchau, pessoal!